uma vez aqui no My House. Danilo, que festa incrível. E o pessoal aqui bombando aqui atrás de bebida. Todo mundo esqueceu, simplesmente esqueceram a comida. Da festa, hoje esqueceram. Hoje o foco é o bartender. É assim que acontece em todas as festas. Quando tem bartender, assim, é a alegria assim, do momento. É a sensação, de fato, o bartender. Eu tava comentando com a Letícia que me largaram sozinha lá na mesa. E vieram todo mundo pra cá, ó. Bombou. Fila, fila. Danilo, conta um pouquinho da tua história, da história da Tricoton Class. O que você almeja aí pro começo do final aí, meio do ano, primeira quinzena até o final do ano? Bacana. Ah, eu comecei já tem mais ou menos uns 15 anos a trabalhar com bar. Comecei bem na infância, quando era novinho no Praia Sport Bar, no Canal 3. Hoje em dia já fechou. Depois de trabalhar no navio de cruzeiros, trabalhei uns 4 anos no navio. Abri em 3 companhias maravilhosas, assim, que me deram hoje um know-how bem bacana para fazer um diferencial que eu tenho hoje no mercado. Hoje a gente trabalha assim, da forma como eu aprendi, eu tentei trazer um pouquinho para cá. Da forma um pouco mais clássica, um pouco mais bonita, um pouco mais elegante. Porque o nosso foco é casamento, 15 anos, mais confraternizações, formaturas. E assim, são detalhes, mas que assim, mudam tudo. Por exemplo, o simples fato de trabalhar com luvinha. É um... bacana, é higiene e é classudo, né? Bonito, exato. É uma coisa que ninguém faz, é uma coisa simples, mas é a que virou uma marca registrada nossa. Todos devidamente uniformizados e todos com o nome aqui na plaquinha. Esses são os diferenciais, além do atendimento. Exatamente, que eu acho que é bacana a pessoa quando te chamar, quando chegar no bar, ela chamar você pelo nome, ela viu o seu nome aqui, opa, Danilo, é Felipe, é Luiz. Isso é legal, essa é a interação. E a gente, como eu falei na última entrevista, a gente faz um drink personalizado, de acordo com o cliente gosta. Então, quando ele vem, ô Luiz, aquele drink lá do jeito que você fez, ele já vai fazer exatamente igual. E assim a gente vai ganhando o público. A gente vai ganhando assim a aceitação, a propagação. Hoje, muitas das nossas festas, quem nos indica, quem nos vende, são os próprios clientes da festa. É o boca a boca que faz toda a diferença, né? Esse é o Danilo, tá sempre aqui no My House. Eu gosto desse garoto, um cara que tem visão, é um empreendedor. E tá crescendo. Os melhores eventos eu vejo o Danilo. A gente tá com umas propostas bem bacanas pra esse ano. Novas estruturas, novos drinks, novos cardápios. Melhorando cada vez mais a nossa forma de atender. A gente cada vez fortalecendo mais o nosso pós-venda, que é o mais importante. Não é o importante, não é o pré, pra mim é o pós. É ter a satisfação do cliente. E a gente caminhando pra cada vez chegar entre os melhores e até o melhor. Eu tô torcendo por você. Obrigado. Obrigada. Obrigado, eu. Obrigada, Letícia. Até mais. Tá, né? Quatro, tá. Quatro, três. Tritron. Tritron é ótimo. Quatro, três. Letícia, acompanhando o maridão sempre. Uma empresa familiar, é isso, né? É, bastante. Bastante. Obrigada. Obrigada. Danilo, esse é o Danilo. Depois ele edita tudo, sim, sai todos os errinhos. Aí você. É, bastante. Ah, mas é que. Mas fica legal. Você vai ver, eles vão zoar você.